Hello and welcome back from us, Tatsunoko vs. Capcom. Last time, I cleared the game as PTX-48, the robot from Lost Planet, and it was amazing. And now I will show you a Tatsunoko combination, so I hope you can enjoy it and let's go. Olá pessoal e bem-vindos novamente para mais de Tatsunoko vs. Capcom. Da última vez eu concluí o jogo com o PTX-40A, o robô de Lost Planet. E agora eu vou mostrar uma dupla da Tatsunoko, então vamos nessa. やろうけどな。やるじゃん。おもしろい。
by Saki. How can I avoid without be damaged? Por favor, Tekka Man. Please, Tekka Man. Finally. Finalmente venci ele. Thank you, Tekka Man Blade.
So that's it. We are done for now. Next time I will show you maybe a mixed combination or another combination I will think better to show. So thank you for watching and bye bye. Bem pessoal, isso é tudo por enquanto. Agora eu posso jogar com Joy the Condor. Da próxima vez eu vou estar mostrando uma combinação mista ou uma que eu achar melhor para jogar. Então, até a próxima, tchau, Uzis.